Astinosos do YouTube, quem fala é o Luiz Jordão. E olha só, hoje nós teremos um vídeo aqui muito especial. Vamos falar aqui sobre perfumes e ocasiões. Muitos de vocês me perguntam que perfume é ideal para cada ocasião. Primeiro encontro, terno e gravata, esportes, dia a dia, trabalho. Então, fique ligado nesse vídeo que nós vamos abordar aqui 15 ocasiões em que podemos utilizar vários perfumes diferentes. Então, se você quer saber tudo sobre esse vídeo e os perfumes para cada ocasião, fique até o final. E sem mais delongas, roda a vinheta aí, papai! Olha só, galera, essa tag Um Perfume Uma Ocasião foi criada pela Jocelaine Cardoso e quem me marcou nessa tag foi o Júnior Barreiros, tá? Então, o canal dos dois amigos estão aqui na descrição do vídeo. Se você ainda não conhece, inscreva-se lá no canal do Júnior e da Jocelaine, tem conteúdo muito legal e muito divertido lá pra vocês. Bom, galera, vamos começar aqui a tag, tá? Eu quero falar que eu trouxe vários perfumes importados nacionais e também alguns perfumes de nicho e eu vou dar bastante opções para vocês, tá? A primeira pergunta, no caso, a primeira ocasião é camiseta e calça jeans. Então, para essa ocasião, eu escolhi aqui dois perfumes que a gente pode utilizar com camiseta e calça jeans, um look mais despojado, tá? Seriam os perfumes aqui Polo Blue, eu escolhi ele na versão Eau de Parfum, e também temos a fragrância Aqua di Gio de Giorgio Armani. Dois perfumes perfeitos para camiseta, calça jeans. São fragrâncias mais casuais, mais despojadas, que combinam muito bem com essa ocasião. A segunda ocasião é o look esporte fino, né? Um look um pouco mais chique e ao mesmo tempo algo que precisa ser fresco. Eu não vejo perfume melhor para essa ocasião do que a fragrância Allure Homme Sport da casa Chanel. E também coloquei um outro perfume aqui, que é o Aqua di Gio na versão Profumo, tá? Essa versão aqui, ela é um pouco mais intensa, ela tem uma notinha de incenso ali, que traz uma sensualidade. Então, esses perfumes aqui são ideais, porque eles trazem algo esporte, refrescante, como o próprio nome já diz aqui, e ao mesmo tempo ele trabalha com aquela notinha de baunilha, de fava tonka, que traz uma sensualidade que, vamos dizer assim, combina com a roupa mais social e esportiva, né? Uma camisa com botão aberto, uma calça ali de sarja, um sapato um pouquinho mais chique. Então é uma ocasião esportiva e ao mesmo tempo elegante e sensual, tá? Então, Allure Homme Sport e Aqua di Gio Profumo são dois perfumes ideais para essa ocasião. Bom, a ocasião que nós iremos falar agora é terno e gravata. Então, aquele look um pouco mais sério, né? Uma proposta assim, um pouquinho mais elegante, um pouco mais chique. O perfume para isso tem que ter uma proposta de um pouco mais de seriedade. Eu escolhi duas fragrâncias, uma delas é o Bulgari Man in Black. Eu acho que esse perfume traduz bastante assim aquele lance do terno e gravata, aquela coisa mais séria, né? E o perfume que eu não tô com o frasco dele aqui, que eu deixei em casa, mas é o perfume Prada Amber, tá? Deixei anotado. Tem resenha dele aqui no canal, tem vários vídeos que eu falo dele. Acho que são dois perfumes maravilhosos para se usar com terno e gravata, combina bastante aí com isso. A ocasião que nós iremos falar agora é bermuda e camiseta, tá? Então um look bem verão, bem assim, totalmente fresco e tal. Eu trouxe aqui dois perfumes que eu acho que combinam bastante com essa proposta de bermuda e camiseta. É o perfume Lacoste Blank, que é um perfume que você pode, por exemplo, utilizar para um dia de calor, um passeio no shopping ou um passeio com a sua namorada, que você queira ter um perfume gostoso, que rende elogios, um perfume aromático, fácil de agradar, sensual ao mesmo tempo, muito agradável e ao mesmo tempo ele é bem refrescante, tá? Ele, por exemplo, ele é mais assim casual, ele é mais tranquilo, ele é mais esportivo do que o Allure Homme Sport que eu tinha citado. Então eu acho ele mais para essa ideia de verão mesmo, bermuda e camiseta. E uma outra opção que eu gosto bastante é o CKB da Calvin Klein. Eu acho que esse cara é bem casual, é bem cool, é bem despojado. Eu acho que combina bastante aí com esse tipo de ocasião, beleza? Um outro perfume que eu acho que combina bastante com essa ocasião, mas é um perfume de nicho, é o perfume Creed Jerofa. Eu gosto demais desse perfume e eu me vejo usando esse perfume num dia bem quente, né? Num dia bem ensolarado, em que eu quero, por exemplo, numa ocasião mais chique, tá? Usar uma bermuda e uma camisa ou uma camiseta, ou se não uma camisa, né? Aquelas camisas de linho bem bonitas com bermuda,
né? Aquele look assim, mais assim chique, porém no verão. Eu acho que esse perfume combina bastante, então fica aí um bônus para vocês. Bom, a ocasião agora é pronto para dormir, né? Aquele perfume gostoso para você usar para relaxar, para ficar em casa, para descansar. Eu acho que o perfume perfeito para isso, eu não conheço perfume nem importado, nem de nicho, nem um outro perfume nacional que seja tão perfeito para essa ocasião igual esse cara aqui, é o Lavanda Mille da minha querida amiga Jenny da Segredos da Perfumaria. Gente, esse perfume é incrível, ele tem uma combinação de lavanda, miguê, patchouli e o almíscar, né, o musk. E ele traz uma vibe maravilhosa, muito relaxante. E não só pra dormir, mas aquele dia que eu tô bem estressado, que eu tô bem cansado, que eu chego em casa, tomo aquele banho e quero me curtir, quero relaxar, quero descansar. Pra mim, esse é o melhor perfume para essa ocasião. É o Lavanda Mille da Segredos da Perfumaria. Quero aproveitar aqui no vídeo e fazer um adendo aqui, fazer um comentário a mais. Tudo que eu tô mostrando aqui, gente, você consegue comprar nos parceiros do canal. Principalmente esse aqui que eu mostrei agora, por exemplo, o Lavanda Mille. Então aqui na descrição do vídeo, arrastando um pouquinho pra cima, tem todas as lojas que são parceiras do canal. A Classique Importados, que trabalha com perfumes importados a preço de atacado. Tem a Simone da Perfumes Baratos. Tem o pessoal da Guia Uniche, que trabalha com perfumaria, por exemplo, de nicho. E também decantes de perfumes, que são esses aqui, ó, de 8ml, que você pode conhecer a fragrância num preço super acessível. Tem decantes menores também, de 5ml, de 2,5. É bem interessante. Tem também aí outros parceiros que estão aqui na descrição do vídeo. Pessoal da Natura, tem lá Meu Estilo Cosméticos. Então dê uma olhadinha aqui na descrição, caso você queira conhecer com mais propriedade esses perfumes, ou decantes, ou frascos, vale muito a pena. E os parceiros também têm cupom de desconto. Por exemplo, a Guia Uniche tem um cupomzinho lá, Cheirosos do YouTube, que é bem legal pra vocês. Dá desconto, dá brinde, dá benefícios para os assinantes do canal. Então vale muito a pena você conhecer, beleza? Bom, continuando aqui o nosso top, vamos falar agora de um jantar romântico, tá? E olha só, eu trouxe aqui um perfume que é o 1 Million Privé. Eu acho que esse cara é ideal para jantar romântico. É muito bacana pra essa ocasião. Tem um perfume também que não tá aqui, que tá lá em casa, que é o The One Eau de Parfum. Falei recentemente dele no canal, tem resenha inclusive do 1 Million Privé e do The One Eau de Parfum. Assiste depois lá na playlist aqui do canal, resenhas de perfumes. Tem muita coisa que eu falei aqui que já tem resenha, acho que quase tudo que eu falei até agora, tá? É, na verdade, tudo que eu falei até agora, menos esse perfume que vai ter em breve, tem resenha lá no canal. E um outro perfume que eu trouxe também é o Pure Avant da casa Mugler, ou Mugler, tá? Esse perfume é perfeito para encontros, ele é muito sensual, ele é muito romântico. Só cuidado com as borrifadas, não exagere, porque ele é bem potente, ele é bem presença. Esse é o perfume que você vai abraçar a pessoa nesse encontro e vai ficar na roupa dela. Ela vai lembrar de você, ela não vai esquecer da sua pessoa. Então vale a pena você utilizar esse perfume aqui para um encontro, ou o 1 Million Privé, que ele é um pouco mais intimista, um pouco mais rente à pele, mas também é aquele perfume que marca, que deixa rastro, que a pessoa não vai se esquecer de você. Ele é muito sensual, tá? Esses dois aqui e também o The One Eau de Parfum da Dolce & Gabbana. Bom, a próxima ocasião é uma pizza com os amigos, né? Então a gente pode colocar aí um restaurante, uma churrascaria, uma pizzaria, enfim, né? Uma ocasião de um jantar com os amigos, né? Eu escolhi aqui, gente, dois perfumes que eu acho que tem tudo a ver com essa ocasião. Porque eu imagino assim, quando fala pizza com os amigos, eu já imagino aquele dia que você sai pra comer mesmo, né? Um rodízio, uma churrascaria. E assim, um perfume muito doce, muito pesado, vai acabar enjoando você e também as pessoas que estão do seu lado. Então precisa ser uma coisa bem fresca, bem esportiva, bem tranquila e ao mesmo tempo um perfume que tem um pouco de presença, que as pessoas vão sentir, vão elogiar você, que você vai, de certa forma, causar um pouquinho aí, chamar um pouquinho de atenção. Então eu coloquei um perfume aqui que eu acho que é ideal pra isso, que é o Green Irish Tweed da Casa Creed, cara. Eu acho que esse perfume é perfeito para essa ocasião. É um perfume verde, é um perfume fresco, é um perfume esportivo que vai super bem com esse tipo de ocasião, jantar com os amigos. E tem uma opção aqui também, que é o Animale for Men, cara. Esse perfume é bem bacana, eu não falo muito dele, mas eu acho que é uma opção legal. É um perfume verde, fresco, esportivo, que eu acho que não vai incomodar, que é um perfume que vai te deixar bem tranquilo aí
nessa ocasião de jantar com os amigos, tá? Então, Animale for Men e o perfume Green Irish Tweed da Casa Creed. Poderia também incluir, ele não está aqui, o perfume Ladro da Casa L'Acqua di Fiori, que é um clone do Green Irish Tweed. Se você não assistiu esse vídeo, assista depois no canal, volta lá na playlist e assista, porque ele é muito parecido com o Green Irish Tweed. Eu acho que vale a pena e fica aí uma dica de um perfume barato parecido com Creed, tá? Então, são essas dicas que eu tenho para essa ocasião. Agora, a ocasião é um perfume para trabalhar. Então, para trabalhar, eu imagino hoje em dia, assim, escritório, né? A galera trabalha mais hoje em escritório. Eu acho que é um dos trabalhos que mais, assim, tem, assim, hoje, né? Então, é um perfume legal para escritório, para quem trabalha em ambiente, assim, fechado, ou para quem trabalha de Uber, quem trabalha de carro, motorista particular e tudo mais. Desqualificaria aqui trabalhos muito pesados em ocasião assim de calor intenso, trabalhos braçais, aí teria que ser um perfume mais fresco. Mas de modo geral, escritório, um trabalho que não tenha tanto esforço assim físico, eu acho que esses perfumes aqui são bem legais. O Caiaque K da Natura, eu acho que ele é um perfume urbano, ele é um perfume versátil. Colocando aqui em São Paulo, né? O jovem que trabalha, que pega o metrô, que trabalha na Paulista, que faz faculdade à noite, aquele cara que precisa de algo versátil, que vai com tudo, eu acho que esse perfume é bem legal. Esse daqui eu adquiri lá com o Leandro, inclusive, parceiro aqui do canal, né? Da Natura, que está aqui na descrição do vídeo. E esse perfume aqui também, que é bem bacana, que é o Versace Pour Homme, cara. Eu acho que ele é um perfume versátil, esportivo, que vai com tudo, é perfeito para o executivo, para o cara que precisa de algo que esteja bem perfumado durante a manhã, durante a tarde. Você pode também utilizar à noite para uma faculdade ou para um happy hour. Eu acho que ele vai com tudo, é uma boa dica também. Caiaque K e Versace Pour Homme da Casa Versace. Bom, falaremos agora de um perfume para um dia de muito calor. E hoje é um dia de muito calor aqui em São Paulo, então eu quero até borrifar esse perfume. É o Agrume de Sicília da Casa Monotheme. Gente, esse perfume, ah, cara, é simplesmente, vou borrifar ele aqui, é simplesmente divino, tá? Você vai encontrar essa fragrância lá na Guerlain. E esse perfume é pra usar desse jeito aqui mesmo, ó. Com exagero de borrifadas, tá? Pra quem curte perfumes da Acqua di Parma, esse perfume lembra bastante aquela linha azuladinha da Acqua di Parma. Blue Mediterrane, ele tem esse quê assim italiano, esse quê da Sicília. É maravilhoso e é muito barato, gente. É R$120, um perfume de 100ml. Esse daqui você encontra, como eu falei, lá no site da Guerlain. E usando o cupom de desconto do canal, ainda tem desconto, cara, e você ganha brindes, tá? Então é uma fragrância ideal para enfrentar o verãozão que vai ter aí. E esse perfume, ele é um cheiro de rico para o calor, tá? Ele não é um perfume batido, ele não é um perfume aquele cítrico que a gente já conhece, não. É um perfume com cheiro de rico, é um cítrico maravilhoso, com o ar da Itália, com o ar de nobreza, com o ar boêmio, é um ar de boemia, um ar que traz assim toda essa pegada da Sicília, da Itália mesmo, daquelas ilhas mediterrâneas. É incrível, cheiro de rico, sofisticado, requintado. A embalagem é muito bonita, deixa eu achar ela aqui, ó. A embalagem é linda para presentear, olha que coisa fina. Que coisa maravilhosa, né? Laranjas, um toque floral, um toque de musk. Realmente é muito gostoso. Muitas frutas cítricas, um toque incrível. Bom, barato, tá? E ideal também para presentear nesse verão. É uma fragrância compartilhada para homens e para mulheres. Então a minha dica para o verão é o Agrume de Sicília da Monotheme, beleza? Bom, gente, para um dia de muito frio, eu separei várias opções aqui para vocês. Uma delas é o perfume Tobacco Vanille da Tom Ford. Eu acho que esse perfume aqui é perfeito para climas frios. Ele traz o tabaco bem intenso, cravo, canela, notas sensuais, adocicadas, né? Um perfume pesado, enfim. Um outro perfume muito legal para o frio também é o perfume Amen da casa Thierry Mugler, ou Thierry Mugler, né? Esse perfume é incrível, é uma bomba para o inverno. Outra opção legal também é Essential Wood da Natura, um perfume bem pesado, bem sensual, bem intenso mesmo. Recomendo ele para vocês para dias bem frios. E uma outra opção legal que chegou para mim recentemente é esse perfume aqui, o CH Men Insignia, né? Ele é um perfume bem pesado, bem sofisticado. Ele tem muito aquele lance assim da Arábia. Ele conseguiu capturar muito aquela essência do Oriente Médio, né?
Wood muito bem feito, notas de rosas maravilhosas também. Top de linha, galera. É um perfume novo da Carolina Herrera. Trouxe algo bem diferente de tudo que a gente já vinha de Carolina Herrera. Não tem nada a ver com os outros perfumes, exceto aquele DNAzinho do CH lá no final, na evolução final. Mas é bem diferente. Ele tem, como eu falei, rosas bem marcantes, nota de wood, madeiras e wood muito marcadas também. É incrível, é diferente e é bem legal pro frio, mas ele é um perfume chique e elegante, tá? Então, terno e gravata, um dia bem frio, uma ocasião especial, chiquérrimo, cheiro de riqueza, cheiro de poder, cheiro de homem poderoso. CH Men Insignia. Quando estou na praia de férias, essa ocasião é muito gostosa, né, gente? Olha só, trouxe alguns perfumes aqui bem fresquinhos, com cheiro de verão, com cheiro de praia, com cheiro de férias. O primeiro deles é o Naturelle da Casa Berdoer. Esse daqui também veio lá da Guerlain. E olha só, gente, 245 ml por R$80. É muito barato, galera. Esse perfume também é aquela colônia, ó, pra usar à vontade, pra borrifar de gosto mesmo. Aquele perfume fresco, refrescante. Também uma fragrância cítrica, aromática, cheiro de pós-banho, cheiro de coisa assim, fresca, gostosa, verão, praia, é perfeito, tá? Eu vou viajar em breve, nesses próximos meses, e esse aqui vai ser o perfume que eu vou levar. Esse cara aqui e o meu querido Agrume de Sicília. Esses dois aqui são os que eu vou levar para as minhas férias. Tem tudo a ver com férias, cara. Aquele perfume que você borrifa sem dó mesmo, à vontade, tá? Olha só. Uma outra opção que eu trouxe também pra vocês aqui é o CK One da Calvin Klein. Esse cara tem cheiro de verão, tem cara de coisinha fresca, gostosa, de praia. E também o Caiaque Aero, que é maravilhoso, da Natura. Gente, olha só, só perfumes baratos aqui pro verãozão, pra férias. CK One você encontra nos parceiros do canal, a Classic Importados, na Simone, por preço bem barato. Caiaque Aero você acha também com o Leandro da Meu Estilo. E temos aqui Berdoer, que você encontra na Guerlain por R$80, 245 ml. Vamos falar agora de um perfume ideal para se utilizar no primeiro encontro. Mas olha só, antes de falar desse cara, eu quero pedir para você parar o que você está fazendo agora, dê um pause, role a telinha para cima e aperte o botão inscrever-se, isso mesmo, inscreva-se aqui no meu canal, ative o sininho de notificação também e deixe já o seu like nesse vídeo e me siga lá nas redes sociais. Quem me segue lá no Instagram e no Facebook já sabia que eu ia postar esse vídeo. Eu postei primeiro lá nos stories, nos bastidores, falando um pouquinho do que ia rolar aqui hoje. Então vale muito a pena você me seguir pra ficar ligado nas novidades do canal e também um pouquinho do meu dia a dia, dos eventos que eu participo e de muitas coisas legais que rolam na minha vida e também aqui no canal. Já se inscreveu no canal? Já me seguiu nas redes sociais? Então vamos continuar aqui o nosso vídeo. Bom, gente, para um primeiro encontro eu recomendo aqui uns perfumes que são mais seguros, né? Aquele perfume que você vai com certeza acertar, né? Um perfume mais versátil, um perfume que não é nem tão doce, nem tão fresco, nem tão bombástico. Fica ali no meio termo. Eu acho que os perfumes legais para isso são aqui, ó, vamos lá. Bleu de Chanel ou de Toilette é uma boa opção, é um perfume versátil que vai com tudo. Sauvage da Christian Dior também é um perfume seguro que você vai acertar no seu primeiro encontro. E trouxe também uma opção legal aqui, que é o perfume Aventus da Casa Creed, cara. Eu acho que esses três perfumes são fragrâncias seguras, são fragrâncias maravilhosas que facilmente você acerta para um primeiro encontro. Um perfume para se usar num casamento, né? O casamento é um dia maravilhoso, ele é um dia que você precisa estar com algo tranquilo, com algo que não chame tanta atenção, e ao mesmo tempo eu penso que tem que ser algo bem chique, né? Porque o casamento é uma ocasião social, é uma ocasião... é chique, né? Ela merece, sim, um perfume chique de respeito, né? Então, eu acho que essa fragrância é ideal para se usar como convidado num casamento. É o perfume Prada Infusion de Íris, tá? Esse perfume eu acho que... cara, ele é um dos perfumes mais perfeitos para se usar em casamento. Ele tem essa nota de íris muito intensa, que traz aquela elegância, aquela sofisticação, aquela coisa chique, requintada, e ao mesmo tempo é algo fresco, é algo que não vai te sufocar, é algo que vai te deixar perfumado, com um cheiro tranquilo, uma fragrância com uma pegada assim confortável, aconchegante, e ao mesmo tempo não vai incomodar as pessoas e vai deixar a sua marca e vai deixar
a sua presença. Eu acho que esse cara é perfeito para casamentos. Prada, infusão de íris. Bom, essa pergunta para mim, quem me conhece sabe, ela é muito difícil de responder. É, até pra citar aqui três perfumes da minha vida que eu não poderia nem pensar em ficar sem. Olha, é difícil pra mim escolher um perfume ou alguns perfumes que eu gosto mais, porque eu gosto de todos e pra mim, assim, depende muito da ocasião. Coleciono perfumes, então, é algo muito difícil pra mim imaginar uma situação em que eu teria somente um perfume ou dois perfumes. Eu acho que se eu tivesse que ter um perfume só, eu teria vários decants, ou eu teria, por exemplo, pelo menos uns 4 ou 5 mais baratos, entendeu? Eu não consigo ter um ou dois ou três ou uma assinatura. Mas eu vou escolher aqui alguns perfumes que eu gosto bastante, que eu acho que eu não ficaria sem. Eu gosto bastante do Aventus, é um dos perfumes que eu mais gosto, um dos meus preferidos. Eu acho que eu não ficaria mais sem ele depois de ter conhecido. Eu gosto bastante do Bleu de Chanel, é um dos perfumes também que são dos meus preferidos. Eu gosto bastante aqui de Allure Homme Sport, tá? Eu gosto também bastante de Acqua di Gio Profumo. Tem vários, né? Mas eu vou poder dizer assim que esses aqui eu acho que são os que eu mais gosto desses que eu mostrei aqui hoje. E ela pede pra marcar 4 amigos pra responder a tag. Eu acho que muita gente respondeu, mas muita gente também não respondeu que eu posso me lembrar. Então eu quero marcar aí o Ítalo Pereira, que eu acho que não respondeu. Quero marcar o André Nogueira, que eu acho que não respondeu. Quero marcar também o Caio Meca, meu amigo. Quero marcar também o Johnny Toguineri. E outros amigos youtubers aí que se sentirem à vontade. Catinha Santos, a Luma do Cheirando Bem Que Mal Tem, Fernanda Grilo, Soraya Martins. Todo mundo aí que queira responder, fique à vontade. A tag é bem legal, dá pra mostrar vários perfumes, né? Então respondam porque essa tag é muito bacana. Quero deixar mais uma vez um beijo pra Jocelane Cardoso. Parabéns aqui pela tag, ficou bem, bem legal. E quero convidar também os meus amigos do grupo Cheirosos do YouTube, lá do Facebook, pra responder. Então respondam, postem lá no Facebook, vai ser bem legal, vai ter uma interação bem bacana. Convido todos vocês a postarem também a tag. Quem quiser também responder a tag nos comentários, escreva aqui os seus perfumes, né? Marque aí de 1 a 14 as perguntas e responda os perfumes que você acha que são legais para cada ocasião. Um grande beijo no coração e até a próxima. Valeu!